Aqui com o polêmico que acabou de cantar na nona lavagem da Queimadinha. Aí, excelente show. Ele que foi da banda O Metrô e agora segue carreira solo de extremo sucesso. Você imaginaria aí esse sucesso seguindo carreira solo? Não, mas Deus é fiel. Deus sabe de todas as coisas. Tá acontecendo. Graças a Deus, todos envolvidos aí. E é isso aí, esse é o pique. Vamos pra cima. É de Feira de Santana, máximo respeito, viu? Representou grandão. Tamo junto. É, e como é cantar pra essa galera toda aí? Aí eu acho que mais de 2.000 pessoas nessa Praça da Queimadinha. Energia surreal, viu? Diferenciado. Tem que respeitar a Feira de Santana, a galera de Queimadinha. Alô, TV Caldeirão, tamo junto. Feira de Santana, máximo respeito, fechadão com polêmico. As coisas, tamo junto. Joga pro goleiro, porra! Joga pro velhinho, porra! Desde de 60, porra! Joga pro coroa, porra! Pro coroa, porra! Pro coroa, porra! Pro coroa, porra! Joga pro coroa, porra! Pro coroa, porra! Joga pro coroa, porra! Pro coroa, porra! Joga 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 pro coroa, porra! A ideia é sua, a ideia de quem? É pro coroa! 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 A ideia é minha, a ideia é sua, a ideia de quem? É pro coroa! A ideia de quem? É pro coroa! A ideia de quem? Vem gostosinho, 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 vem
ferro, toma, toma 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 ferro. Xavier Alves, Alves, o meu pai tá perigoso. Alves, nasceu com o chato e perigoso. Pau perigoso, toma pau perigoso. Pau perigoso, toma pau perigoso. Pau perigoso, toma pau, toma, toma pau. Toma, toma pau perigoso, toma, toma pau perigoso. Toma, toma pau perigoso, toma, toma pau perigoso. Toma, toma pau perigoso, toma, toma pau perigoso. Toma, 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 toma pau perigoso. Yeah.